E agora está confirmado, pessoal. Os Correios vão ser sim privatizados. As justificativas apresentadas para que o Correio fosse privatizado está aí entre ineficiência de serviço, greves constantes, perda de mercado para empresas privadas de entrega e também até corrupção. Além disso, durante os estudos realizados para a viabilização da privatização dos Correios, o Ministério da Economia apontou rombos no fundo de pensão dos funcionários e no Postal Saúde, que é o plano que atende aos funcionários. Juntos, os valores desse rombo chegam a 15 bilhões de reais. O presidente Jair Bolsonaro então confirmou que sim, os Correios vão ser privatizados. Uma coisa eu sei, do jeito que está, não tem como ficar. Afinal, os Correios entregam um serviço muito caro, de péssima qualidade, e o brasileiro já não aguenta mais. Então, vamos privatizar, vamos melhorar isso aí, pessoal. Parabéns ao governo Bolsonaro que acertou mais uma vez. Bom, vou ficando por aqui. Gostaria que você comentasse a sua opinião aí sobre a privatização dos Correios. E também não deixe de se inscrever aqui no canal, hein? Economia, política e muito mais é aqui. Inscreve aí!